E aí, pessoal, muito bom. Saudação para todos vocês, professor China aqui na área. Último vídeo dessa série aí, Escala Maior em Modos Gregos. Eu vou mostrar para vocês uma ideia super bacana. Vamos direto ao assunto, né? Escala maior. Aqui nós estamos falando da escala de Sol. Nós vamos fazer escala maior sobre uma corda só, ok? Uma corda por vez, fazendo um padrão, ok? Primeira coisa que você tem que fazer é olhar onde está a tônica. No caso, nós estamos falando da escala de Sol. Então, na primeira corda, tem aqui o Sol. E você tem que identificar quem é o quarto grau, tá? O quarto grau aqui vai ser o Dó. Tá bem aqui, ó, casa 8. Por quê? Porque a partir desse Sol, nós vamos andar, fazer dois saltos de um tom. Um e dois. O Sol está aqui. Andei um tom, depois andei mais um. Meio tom depois aqui está o quarto grau. Quando eu chegar nele, eu vou ter um salto de novo, só que não vai ser duas vezes, vai ser três vezes de um tom. Uma, duas e três. Ok? Nessa terceira nota, meio tom depois, está a tônica novamente, que vai ser o sol. Ok? Isso é um padrão, tá? Aqui na segunda corda, já começa no quarto grau. Então, eu sempre vou ter um salto de três, de um tom três vezes, ó. Sol, dó, um, dois, três. Meio tom depois está a tônica. Aí eu vou soltar um tom duas vezes só. Uma, duas. Meio tom depois está o quarto grau novamente. Tá? Isso é um padrão. Quando tem tônica, tem um salto de um tom duas vezes. Toda vez que tiver na tônica. Toda vez que tiver no quarto grau, vai ser um salto de um tom três vezes. Ok? Então, tem aqui a primeira corda, vai ser a nota Mi. Depois, na próxima, eu solto uma casa Fá sustenido. Depois, eu tenho Sol. Aí, eu ando um tom, mais um. Agora, meio, que é o Dó, que é o quarto grau. Aí, eu vou pular um tom três vezes: uma, duas e três. Cheguei no Sol novamente, meio tom depois. Então. Ok? Essas são as notas. Mas não fazer isso num padrão, tá? Então como é que vai ser? Vai ser isso aqui, ó. Solta. Padrão aqui. De bem devagar. Na corda de cima, mesma coisa, agora eu vou começar em Dó. Cheguei na tônica de novo, de Sol. De novo, perdi aqui no começo. Próxima corda vai ser a terceira corda que tá é Sol solta. Uma coisa. Ok? Eu vou andar mais um pouco para não ficar só na casa 12. É Dó de novo. Quarta corda vai ser a nota Ré. Errei no finalzinho aqui, mas cheguei em Sol novamente.
Ré. Aqui é Sol. Dó. Quinta corda, nota Lá. E a última corda, Mi de novo, como é na primeira. Então é isso aí. Fiz a escala de Sol fazendo padrão em uma corda só. Então vamos fazer de novo. Vou passar direto agora, tá? Beleza? Ah, professor China, para que que eu vou fazer isso? Você vai ver agora, irmão. Isso aí, né? Eu fiz a junção dos desenhos com dedo 1, dedo 2, dedo 4 e andei sobre uma corda só, tá? Eu andei fazendo embaixo e em cima, então a hora que eu fiz aqui, ó. Né? Eu fiz tudo isso, eu fiz escala de Sol fazendo uma corda só, depois passei para de baixo, passei para de cima, passei de baixo e por aí vai. Isso ajuda bastante. Eu tô meio enferrujado, tem uma capaletada passando vácuo aqui. E a mão começou a doer, que eu não toco já tem muitos anos. Mas essa é a proposta, tá? Você faz isso em qualquer tom, viu, galera? Qualquer tom que você quiser. Colocando no campo de Lá, por exemplo. Coisa, tá? Porque a questão é a tônica e o quarto grau. Eu tô tocando em Lá, meu quarto, minha tônica é o Lá, o quarto grau vai ser o Ré. Então.
Ok? Espero que vocês tenham entendido isso aí. Espero que tenha sido. Tenha ajudado você de alguma forma. Tá? Deixe seu comentário aí. Se inscreva no canal caso você não é inscrito. E se gostou do conteúdo, deixa o joinha. Ok? E a gente se vê no próximo vídeo.